Salve meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Roberto in the Game. Eu acabei de receber uma péssima notícia, tenho uma péssima experiência aqui, né, com a minha webcam. Simplesmente ela parou de funcionar, assim como há alguns dias atrás o meu microfone, né, da HyperX, parou de funcionar do nada, né? Infelizmente, tô achando que pode ser algum problema aqui de curto da minha placa-mãe com relação aos dispositivos, né? Aos periféricos USB. Ou então, muita falta de sorte, né? Eu ter dois dispositivos ao meu microfone. Inclusive, tô fazendo vídeo para vocês com o microfone que me enviaram, né? Num headset para fazer conteúdo para vocês aqui no canal. Um microfone muito bom, por sinal. E a webcam, por enquanto. Eu não vou aparecer para vocês aí, tá em live, alguma coisa que eu fizer, tá? Desculpa aí o desabafo, na verdade não é nem um desabafo, é mais uma explicação para vocês que me acompanham de perto, que tem um carinho ao meu trabalho, para que vocês saibam sobre o porquê que eu não estou aparecendo como rotineiramente eu apareci ali nas câmeras para vocês, tá bom, pessoal? Chega de lenga-lenga, vamos falar do vídeo de hoje. Se inscreva no canal se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa o like, comentários aí abaixo, pois, enfim, foram anunciados os 4 jogos e, assim como diziam os rumores, estavam certos os rumores, né, de que esses 4 jogos que vocês estão vendo aí na tela iriam sair para PlayStation ou Nintendo Switch, tá certo? Grounded, Pentiment, Hi-Fi Rush e Sea of Thieves. Em cima disso, unicamente disso, foi feito todo aquele rebuliço, né, de que os jogos do Xbox iam chegar todos para PlayStation, para Nintendo Switch, que ia ser uma publisher Microsoft, que ia abandonar o Xbox, que o Gears ia chegar, que o Halo ia chegar, que o próximo jogo do Indiana Jones ia chegar aí já pro PlayStation no Day One, no Starfield, enfim. Olha só, vocês imaginam só a Microsoft ter essa estratégia de colocar esses 4 jogos de maneira estratégicas, como disse o Phil Spencer, em outras plataformas e virar esse rebuliço todo, né, que virou. É como o próprio, se eu não me engano, Tom Henderson, né, falou que o Phil Spencer, que a Microsoft estava impressionado, né, de como que esses rumores tomaram uma força, né, tão gigantesca para levar para uma coisa que não era verdade, né, para uma inverdade, tá bom, pessoal? Bom, então, estão aí anunciados, enfim, os 4 jogos, aqui a notícia na Eurogamer, tá bom? E dos 4 jogos, o PlayStation 5 receberá 4, tá? E o Nintendo Switch, 2 jogos, tá bom, pessoal? Não sei se por questão de poder de hardware e tal, eu acredito que sim, tá? Mas, enfim, são 4 jogos anunciados aí para outras plataformas. Nintendo Switch e PlayStation, já temos as datas já do lançamento, que tá bem pertinho mesmo. Pentiment chega para PlayStation 4 e PlayStation 5 e Nintendo Switch no dia 22 de fevereiro, ou seja, amanhã. Amanhã você já vai poder comprar aí o Pentiment na sua plataforma PlayStation 4, 5 ou Nintendo Switch. O Hi-Fi Rush vai chegar apenas para PlayStation 5, nem para o PlayStation 4 ele vai sair, tá? Apenas no dia 19 de março, tá? Mês que vem, falta menos de um mês aí, tá bem pertinho, ainda mais considerando que esse mês nós temos 29 dias apenas, então tá bem pertinho aí mesmo. Grounded é um jogo que vai chegar no dia 16 de abril, um pouquinho mais pra frente, né, para o PlayStation 4, PlayStation 5 e Nintendo Switch. E o Sea of Thieves, né, que é um jogo mais parrudo também, ele vai ganhar versões apenas para PlayStation 5 e ele sai em 30 de abril. Cara, principalmente o Sea of Thieves, eu acho que faz todo o sentido ir para o PlayStation, sabe? Porque é um jogo que tem já uma base de mais de 20 milhões de jogadores no Xbox. Um jogo que já é, vamos dizer assim, mais antigo. Tem um monte de DLC, um monte de expansão, sabe? Do Piratas do Caribe e tal. É um multiplayer muito top. E se a Microsoft implementou aquilo que eles falaram lá na reunião lá de negócios, né, naquele podcast, de você poder jogar crossplayer e
cross-save vai ser demais, cara. Porque o cara que tinha um Xbox One e nessa geração decidiu, optou por um PlayStation 5, ele vai poder passar o save dele lá pro PlayStation 5 do Sea of Thieves. Olha que legal, cara. Olha que coisa bacana para o consumidor. Pô, nada de prejuízo para a plataforma Xbox indo esses quatro jogos. Jogos que estão no Game Pass, tá? Todos eles estão no Game Pass. Para quem tiver o Xbox aí ou quiser jogar pelo PC, pela nuvem, o que quer que seja, estão disponíveis para quem utiliza o ecossistema Xbox no serviço, para o cara pagar mais barato, né? E tipo, são jogos que tem uma relevância dentro do Xbox hoje um pouco menor, uma vez que o pessoal já aproveitou, já jogou, já curtiu e agora vai chegar em outras plataformas, totalmente estratégico, como o Phil Spencer disse pra gente, tá? Eu não ponho a mão no fogo por CEO nenhum, mas se tem um cara que a gente tem que dar ouvido são os CEOs das empresas, não só da Microsoft, mas da Sony e da Nintendo. E o que ele falou, a gente não tem, claro, como eu disse, botar a mão no fogo, mas temos que dar certo crédito e por enquanto está acontecendo exatamente como a Microsoft disse. Nada de Starfield, nada de Indiana Jones e como disse o Phil Spencer, se você vê esses quatro jogos chegando, não pensem que outros virão, pelo menos por enquanto. São apenas esses quatro jogos, nada a mais disso, tá? Aí se você quiser duvidar, você acredita ou duvida, se você quiser, né? Eu não ponho minha mão no fogo, como eu disse, mas eu prefiro ficar com a fala do CEO do Xbox, né? Com um cara que trabalha por uma empresa gigantesca como a Microsoft, que falou para trilhão de pessoa aí, né? Claro que não foi trilhão, né? Só fazendo hipérbole aqui, mas falou para um monte de gente que iria ser assim e, pô, ele tem que ser muito cara de pau para chegar lá e mentir dessa forma, né, pessoal? Obviamente que, como ele mesmo disse, o Phil Spencer, em 5 a 10 anos, a questão de exclusividade pode ser a menor fatia, né, dos jogos ali, first party, né, das empresas desenvolvedoras da casa, que possam estar ali exclusivos nos consoles, mas por quanto são apenas esses jogos que devem chegar aí para outras plataformas. Não fere o Xbox, como o Phil Spencer disse, enquanto a gente puder fazer isso e não ferir o Xbox, não danificar a imagem do Xbox, nós faremos. A galera do PlayStation e do Switch, né, da Nintendo, vão poder jogar grandes, excelentes jogos e conhecer um pouco do trabalho dos estúdios Xbox, né? Dos estúdios da Microsoft aí. E aí, o que você achou? Gostou aí da lista? Você que tem um PlayStation, você que tem um Switch, tá gostando? Você tá gostando? Fiquem com Deus, essa é a minha notícia de hoje. Grande abraço, fui!